sente meio rainha ou rei, como os rapazes, acho que a palavra que resume é reconhecimento. E, na verdade, eu me sinto também reconhecida, mas sendo reconhecida em nome de outros tantos professores que fazem trabalhos belíssimos. É uma valorização e é um presente para as minhas crianças, para os meus alunos, porque depois eu vou socializar com eles, compartilhar com eles. Esse ano a gente conta com a nova categoria dos funcionários, que é uma forma belíssima de valorizar a educação em todos os seus, né, âmbitos. Então, espero que continue sim. É um evento muito importante e é aguardado por grande parte do pessoal da educação, né? Até pela proposta de mostrar essa diversidade de projetos que estão sendo feitos na rede. Ser finalista eu particularmente não esperava. Estou feliz, muito contente. Na escola a gente está bem satisfeito de estar participando pela primeira vez na categoria de gestor, né? E nós temos um professor também participando na categoria de educador. Então a escola está bem representada. A escola precisa de inovação. Então precisa continuar o prêmio até para incentivar futuros professores. Thank you.